Kentucky Fried Food. Yes. Kagustahan mo pala. O outro de preto deve estar perto do carro. Deve estar sentado lá na praça. Deve estar aqui na praça. Porque tem dois atrás do carro branco, ó. Olha lá, chegou atirando. Olha lá. Sim. Eles ainda brigam? É, porque a polícia quer se defender. Olha isso. Yeah, that's great. You know, I would have not had that one. Yeah.